O alfabeto da ciência. A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O! Bem-vindo ao alfabeto do rock! Roda a vinheta! O quadro de hoje é I Wanna Rock. E nele, você vai ver o alfabeto mais rock and roll do mundo. Ficou curioso para ver esse alfabeto? Então já se inscreva no canal. Mas será se tem uma banda de rock para cada letra no alfabeto? Confere aí! Crawling back to you, every thought of calling down, as he lost his mind. Oh, man.
met to the seaside. Ok. Deixe nos comentários qual a sua letra favorita desse alfabeto. E do you wanna rock? Cause I wanna rock. Até o próximo vídeo. Caneta Azul.